Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês que Zé Vaqueiro Estilizado respondeu a Zé Wilke e Jonas Esticado também fala sobre essa música. Vem entender este caso logo após a vinheta, que quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Rapaziada, antes de ir ao vídeo, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora no canal, primeiramente seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like. Cara, vocês estão assistindo o vídeo aí e não tá deixando o like. Se você não deixar o like, o YouTube não entende que você gostou do vídeo. Então deixe o like aí se você já gosta de Zé Vaqueiro ou se você gosta do Piseiro. Pois é, Zé Vaqueiro Estilizado respondeu com exclusividade ao nosso canal. Primeiramente, que eu gostaria de agradecer muito a Zé Vaqueiro pela consideração que ele tem aqui por nós, cara. Ele foi lá, mandou mensagem pra mim lá no Instagram e mandou um áudio pra mim lá no WhatsApp, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Pois é, mas pra você que não tá entendendo o que é que está acontecendo, eu vou refrescar um pouco aqui pra vocês. Recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal onde Zé Wilke falou lá no seu Instagram que Zé Vaqueiro tinha cantado uma música que ele tinha comprado a liberação primeiro, e ele não gostou dessa atitude de Zé Vaqueiro Estilizado. Ele foi lá, deixou um vídeo, eu vou mostrar esse vídeo aqui para vocês, para posteriormente eu falar o que Zé Vaqueiro Estilizado falou. Vamos ver. Fala pessoal, passando aqui para esclarecer, o pessoal vem falando comigo no meu direct, dizendo que Zé Vaqueiro roubou a canção, Zé Vaqueiro roubou o Rapariga Oficial, Zé Vaqueiro é um pilantra, Zé Vaqueiro tá fazendo isso, Zé Vaqueiro tá fazendo aquilo. Pessoal, ele tem todo o direito de comprar. Existem dois tipos de compra de canções, de músicas no ramo do entretenimento, da música, no meio, que é a liberação simples e a liberação exclusiva. A liberação simples você pode comprar, mas também dá o direito de qualquer outro artista comprar. Ela é um pouco mais barata. A liberação exclusiva, quando você compra, só você pode fazer aquele trabalho. A música é sua por um certo período. A música é sua. Foi o que aconteceu. Eu comprei a um cara de Fortaleza, e Zé Vaqueiro foi lá e comprou também para lançar. O que era que eu esperava um pouco da parte dele? Um pouco de empatia, porque é uma música de trabalho. Eu lancei a música há uma semana. É uma canção que, graças a Deus, está repercutindo bem. E ele, como qualquer outro artista, sabe o quanto é difícil acertar uma música, fazer uma produção bacana, fazer um trabalho bacana e a música dar certo. E eu não esperava da parte dele fazer isso, até porque a gente mora na mesma cidade, mora praticamente próximo, frequenta os mesmos estúdios, que por sinal ele gravou no mesmo estúdio que eu gravei Rapariga Oficial, e a gente frequenta e convive. Ele elogiou bastante meu trabalho, chamou até para sair e tudo mais, enfim. E o que é que aconteceu? Ele gravou na quarta-feira, eu fui pro DVD, sem saber que ele tinha gravado, que eu cheguei lá depois. E depois recebi essas várias mensagens. E esperei ele vir falar comigo, ou comunicar, Zé, vou gravar e tal, pá. E também esperei que fosse pelo menos a segunda, a terceira, a quarta música, para dar um tempo de eu trabalhar, porque tem uma semana que eu lancei. Uma semana. Esperei que ele desse um tempo de eu pelo menos esperar reinvestir mais na música, que a música está rodando. Mas não, ele vai lançar, é a primeira música do DVD. Então, mas é isso. Ele está no direito dele de lançar. Esperava um pouco apenas de empatia, porque ele sabe o quanto é difícil, o quanto ele já lutou, o quanto já aconteceu com ele no ramo da música, dele gravar uma música e tirarem dele, e um artista grande lançar, que é o que basicamente está acontecendo comigo. Eu lancei, ele, como já tem o seu público consolidado, vai ter uma facilidade a mais de repercutir a música que eu. Mas é isso. Quem tem Deus na frente, tudo dá certo. Eu estou colocando Deus na frente dos meus projetos. Se está acontecendo isso, é porque está dando certo. Então, é isso aí. Deus na frente. Zé, boa sorte, grava. Tomara que dê certo. O meu lado também está dando. É isso aí, pessoal. O posicionamento é esse. Porque depois que a gente tira a rapariga do cabaré, todo mundo quer. Vamos pra cima. Respeita a marca. Zé Wilke.
do torcedor. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, foi esse vídeo que Zé Wilk deixou lá em seu perfil oficial no Instagram. Lembrando todos vocês também que eu não tenho nada contra ninguém. Zé Wilk também é um cara muito gente boa, um cara atencioso pra caramba. E a gente aqui só estamos sendo profissional e passando as informações pra vocês de um modo verídico, com notícias que são verdade. Daí, eu falei nesse vídeo aí que eu fiz anterior, eu falei, caso Zé Vaqueiro queira se pronunciar, é só entrar em contato com a gente. Quando foi depois que eu fiz o vídeo, Zé Vaqueiro foi lá, entrou em contato e mandou um áudio pra mim, um áudio de um minuto e pouco, que eu também vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ver esse áudio aí de Zé Vaqueiro, para depois eu mostrar pra vocês o que foi que Jonas Esticado falou. Vamos ver. Então, foi o seguinte, toda história tem duas versões, né? É, acho mais ou menos há 25 dias, 26, eu acho que até 28 dias atrás, né, eu escutei a música Rapariga Oficial no stories de uma pessoa que tava lá no estúdio. E assim cheguei em casa e falo, não, Zé Wilk, eu fui, pesquisei, escutei o CD tudinho, gostei de duas músicas do repertório dele, né? Tinha um número, eu fui e liguei pro Wilk. Cara, vamos marcar uma reunião pra gente conversar? Aí a gente marcou, né, conversando, ele ficou super feliz, a gente marcou, porque meu interesse primeiro, principal era ser empresário dele, né? Ser sócio do Wilk, investir nele, investir no produto, que eu achei um produto muito comercial. Ele canta muito bem. Aí a gente conversou e eu falei pra ele há 25 dias atrás, ó, eu tenho interesse na música Rapariga Oficial e a música Única Mulher. Aí, não, as duas músicas são minhas, tá no meu CD aí. Aí ele não me falou quem era o compositor. Aí eu já vi que a música Rapariga Oficial já estava gravada por outro cara e a música Única Mulher já estava gravada por Eric Land, né? Aí onde eu perdi o interesse na música Única Mulher, mas Rapariga Oficial ainda continuei com interesse. Aí eu vi que o compositor da música era o Quinho Chefão. Eu fui, entrei em contato com o Quinho, perguntei a situação da música, se alguém já tinha comprado a exclusividade, e ele disse que não. Eu perguntei o preço da liberação, ele falou, é tanto, aí fui e comprei a liberação e coloquei no DVD, né? Passei mais um do repertório. Eu não vi problema nenhum nisso, porque acontece demais, tipo... Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, foi esse áudio que Zé Vaqueiro Estilizado mandou pra mim. Mas deixa aqui nos comentários, você acha que Zé Vaqueiro Estilizado tem razão ou Zé Wilk? Deixa aqui, pois o seu comentário, ele é muito importante. Daí o perfil Coxinha Capoeira lá no Instagram, que é um perfil super top, eu super indico pra vocês. Ele foi lá e postou essa treta lá no Instagram e marcou o Jonas Esticado. As pessoas começaram também a marcar Jonas Esticado lá nos comentários, falando, nossa, se Jonas Esticado souber disso, ele vai querer a música e tal. Aí Jonas Esticado foi lá e comentou assim, que eu vou mostrar aqui pra vocês qual foi o comentário dele, que eu achei super interessante. Ele falou e colocou assim, ó: qual é a música? Se for boa e estiver livre, é só mandar o Pix aqui. Ofereceu. E for pipoco, eu tô pegando. Liberação não. Exclusividade. Essa resposta que Jonas Esticado mandou aqui meio que foi uma resposta para Zé Wilk e Zé Vaqueiro, porque como vocês sabem aí, segundo as informações que eu obtive, nem Zé Vaqueiro Estilizado e nem Zé Wilk tem a exclusividade da música. Os dois só tem a liberação. Caso aí, se um dos dois tivesse comprado a exclusividade, talvez essa treta aí não tinha acontecido. Outro fato muito marcante que vem acontecendo nesse negócio de liberação e exclusividade é a música Esquema Preferido. Para vocês que não sabem, os Barões da Pisadinha também foi lá e comprou a liberação dessa música. Mas enfim, deixa aqui nos comentários o que você achou dessa notícia e tamo junto, eu te espero no próximo. É nóis!